Nós queremos cumprimentar você que nos acompanha neste momento no programa da Igreja Presbiteriana de Dourados e dizer com alegria estar mais uma vez aqui com você. E hoje, de uma forma muito especial, nós queremos falar e fazer uma devocional da Palavra de Deus. A Bíblia é a Palavra de Deus. Eu não sei se você que me ouve neste instante tem o hábito de ler a Bíblia, alimentar a sua alma da Palavra de Deus. O nosso mundo, ele é um mundo carente da Palavra de Deus. A Palavra de Deus traz alegria para a alma, a Palavra de Deus traz sossego ao coração, a Palavra de Deus traz renovo ao coração do homem. Nós vivemos um tempo que as pessoas estão desprezando a Palavra de Deus para seguir todo tipo de ventos, de novidades e das artimanhas dos homens. E a cada dia tem crescido o número de pessoas desiludidas com a vida, desiludidas com a religião, desiludida com as coisas relacionadas aos valores da ética, da moral, da família. A nossa pergunta é a seguinte: por que isso está acontecendo? Qual o motivo pelo qual as pessoas estão perdendo a esperança, a alegria, a paz e, pior de tudo isto, a razão de viver? Nós vivemos a era das doenças patológicas, das doenças psicossomáticas, melhor dizendo. Aquelas doenças provocadas pela emoção, pela ansiedade, pelos anseios, pelas angústias. E o que poucos sabem é que a Palavra de Deus tem uma resposta muito direta a estas coisas. Por isso eu quero fazer com você hoje uma meditação na Palavra de Deus. O nosso programa hoje será uma meditação na Palavra de Deus, no Evangelho de Mateus, capítulo de número 6, a partir do verso de número 25. Presta atenção nas palavras de Jesus aqui neste texto de Mateus, no capítulo 6. Então Jesus está nos dizendo o seguinte: por isso vos digo, não andeis ansiosos pela vossa vida quanto ao que haveis de comer ou beber, nem pelo vosso corpo quanto ao que haveis de vestir. Não é a vida mais do que o alimento e o vosso corpo mais do que as vestes? Observai as aves dos céus. Elas não semeiam, não colhem, não ajuntam em celeiros. Contudo, vosso Pai Celeste as sustenta. Porventura não valei vós muito mais do que as aves? E por que andais ansiosos quanto ao vosso vestuário? Considerai como crescem os lírios do campo. Eles não trabalham, não fiam. Eu, contudo, vos afirmo que nem Salomão em toda sua glória se vestiu como qualquer deles. Ora, se Deus veste assim a erva do campo, que hoje existe e amanhã é lançada ao forno, quanto mais a vós outros, homens de pequena fé. Portanto, não vos inquieteis, dizendo: com que beberemos, ou com que nos vestiremos? Porque os gentios é que procuram estas coisas, pois vosso Pai Celeste sabe que necessitais de todas elas. Buscai, pois, em primeiro lugar o seu reino e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Portanto, não vos inquieteis com o dia de amanhã, pois o amanhã trará os seus cuidados. Basta ao dia o seu próprio mal. Eu quero chamar a sua atenção para este texto da Palavra de Deus. Jesus está nos ensinando aqui como combater a ansiedade. Como combater a ansiedade? Muitos perguntam: como eu vou ser uma pessoa calma, tranquila, diante de tantas preocupações, diante de tantos desafios que a vida moderna nos traz?
diante de tantos anseios da alma. Observa que neste texto de Mateus, capítulo 6, os versos 25 a 34, Jesus está nos falando aqui das coisas básicas da vida. Ele diz: não andeis ansiosos pela vossa vida, quanto ao que haveis de comer, beber e vestir. Observa que Jesus traz aqui três necessidades que são básicas da existência humana: a comida, a bebida e o vestuário. Então Jesus está falando aqui de coisas básicas, ele não está falando de coisas supérfluas. E ele nos faz aqui três observações nesse texto que são importantes para você que quer combater a ansiedade na sua vida. A primeira expressão desse texto, Jesus vai dizer assim: observai. Observai o quê? Observai as aves dos céus. Elas não semeiam, elas não colhem, elas não ajuntam em celeiros, em dispensas. Contudo, vosso Pai Celeste as sustenta. Eu nunca vi um passarinho morrer de fome, a menos que ele esteja preso em alguma gaiola. Mas eu nunca vi um pássaro solto na natureza morrer de fome. Observai as aves dos céus. Jesus está falando aqui do alimento, a primeira necessidade básica de cada um de nós, o alimento. Observem as aves dos céus, elas não morrem de fome, mas ao mesmo tempo elas não plantam, elas não colhem. Quem sustenta estes milhares e milhares de pássaros que vivem na natureza, cantando, alegrando a natureza, alegrando o nosso ambiente, a nossa casa, o seu sítio, a sua fazenda? Quem sustenta, quem dá alimento a todas estas aves? Jesus diz: vosso Pai Celeste as sustenta. É Deus quem sustenta, na obra da providência, toda a natureza que Ele criou. E vosso Pai Celeste sabe das suas necessidades. Então Jesus fala assim: olha que pergunta irônica do nosso Salvador. Porventura não valei vós muito mais do que as aves? As aves dos céus aqui, você sabe, todas as vezes que você levanta os olhos aos céus, você vê ali o urubu. A expressão aqui das aves dos céus é uma referência ao urubu. Toda vez que você levanta os olhos, você o vê voando nos céus. A pergunta de Jesus é irônica, porque é como se ele voltasse para você e falasse assim: será que você não pensa que aos olhos de Deus você não vale muito mais do que um urubu? É uma pergunta irônica. O que Jesus está querendo dizer é o seguinte: o que que a ansiedade pode acrescentar à sua vida? Nenhum de vós, por mais ansioso que esteja, pode acrescentar um côvado ao curso da sua vida, ao curso da sua existência. Se Deus cuida das aves, dá elas o alimento, nós não precisamos de acrescentar ansiedade à nossa vida por causa destas coisas. A ansiedade aqui é tratada por Jesus como a falta de confiança nossa na providência de Deus. O segundo verbo desse texto, que é assim que nós devemos meditar na palavra de Deus, olhar a força do texto, as implicações do texto, porque a Bíblia é Deus falando a nós, é Deus falando ao nosso coração. O segundo verbo aqui desse texto, e a segunda lição desse texto, é quando Jesus diz assim: considerai. O primeiro é observai, o segundo agora é considerai. Considerai o quê? Considerai como crescem os lírios do campo. Eles também, diz aqui, os lírios do campo, eles não trabalham, eles não fiam. Contudo, vos afirmo que nem Salomão em toda a sua glória se vestiu como qualquer deles. Os lírios do campo. O lírio, você sabe, é uma flor linda, maravilhosa,
mas é frágil. Não é como a orquídea, que dura vários dias. O lírio é uma flor linda, maravilhosa, mas é extremamente frágil. Jesus está dizendo: considerai os lírios do campo. Nem Salomão, o rei Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como qualquer dos lírios do campo, que hoje nascem e amanhã ele seca, murcha, é lançado ao fogo. E se Deus cuida assim de um lírio do campo, que tem uma vida tão curta, e agora ele está falando aqui do vestuário, muito mais a vós outros, homens de pequena fé. Então, Jesus está nos colocando aqui diante de uma profunda confiança em Deus, o Deus da providência, o Deus que nos sustenta, o Deus que faz todas as coisas para o louvor da sua própria glória. Jesus está falando aqui que a nossa roupa, o nosso vestuário, ele não pode ser uma fonte de ansiedade para cada um de nós. Por exemplo, você comprar mais do que você pode pagar por causa de vestir, de embelezar-se. Jesus está dizendo: olha, o seu corpo vale mais do que a veste. Considere estas coisas. Você, meu caro telespectador, eu quero convidar você para considerar estas coisas. Muito da ansiedade dos nossos dias, ela está intimamente ligada à falta de confiança em Deus. É por isso que Jesus vai dizer: buscai. Buscai em primeiro lugar o seu reino e a sua justiça, que as demais coisas vos serão acrescentadas. Não vos inquieteis com o dia de amanhã. O amanhã trará com ele os seus cuidados, basta ao dia o seu próprio mal. Ou seja, viva um dia de cada vez. Se você quer combater a ansiedade, viva um dia de cada vez. Viva na confiança, na providência de Deus. Vosso Pai Celeste conhece as suas necessidades. Muitas das nossas ansiedades é falta de confiança na providência de Deus. É falta de depositar o nosso coração, depositar a nossa vida num Deus que cuida de nós. Que Deus te abençoe e faça o seu coração descansar nele neste momento. Lembra, não andeis ansiosos por coisa alguma. Vosso Pai Celeste conhece todas as suas necessidades. Que Deus o abençoe. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Aos domingos, às 9 horas, Escola Bíblica Dominical. Às 19 horas, culto de louvor e adoração, com pregação fiel da Palavra de Deus. Aos sábados, às 19 horas e 30 minutos, culto jovem. E todas as quartas, às 19h30, curso bíblico, uma visão panorâmica da Bíblia, livro por livro. Venha e traga toda a sua família. Avenida Marcelino Pires, 2233, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3421-0381. Igreja Presbiteriana de Dourados, há 62 anos cuidando da família cristã e proclamando salvação em Jesus Cristo. A Igreja Presbiteriana Central de Dourados convida você e sua família para as programações dos seus 62 anos. Dia 25 de maio, às 19h30, culto de aniversário. Dia 26, às 9 horas, Escola Bíblica Dominical. E às 19 horas, culto de gratidão a Deus. Pregador especial, Reverendo Abelardo Nogueira Júnior, de Bauru, São Paulo. Bem, você acabou de ver aí este vídeo a respeito do comunicando, divulgando o aniversário da nossa igreja, agora nos dias 25 e 26 de maio.
Nós vamos estar com a presença do pastor Abelardo Nogueira e nós vamos fazer uma entrevista neste fim de semana também com o pastor Abelardo Nogueira, que vai ficar, vai fazer parte da nossa programação aqui. Você vai conhecer o trabalho missionário dele pelo Nordeste e outras partes do Brasil. Mas eu quero deixar aqui esse convite para você para o aniversário da nossa igreja, a Igreja Presbiteriana do Brasil, aqui em Dourados. A história da Igreja Presbiteriana em Dourados, ela começa antes de Dourados ser constituído em cidade. A história conta assim, que o reverendo e missionário americano Albert Maxwell, ele percorreu o Brasil para trabalhar com povos indígenas, tentando conhecer a realidade do povo indígena pelo Brasil. Ele foi convencido pelo Marechal Rondon a conhecer o Mato Grosso, como ainda era assim chamado, e especificamente a cidade de Dourados, para conhecer um povo indígena, uma aldeia indígena dos Kaiowás. Reverendo Albert Maxwell, ele vem para Dourados e chega aqui em abril de 1928, visando conhecer Dourados, conhecer esta aldeia indígena. E ali ele começa então o trabalho da missão Kaiowá, mas ele não estava sozinho. Junto com o reverendo Albert Maxwell, vieram algumas outras pessoas, uma caravana, jovens, recém-formados, buscando uma missão holística que não envolva apenas a pregação do Evangelho, mas envolva também obra social e a promoção humana. Então, com o reverendo Albert Maxwell, vem o agrônomo Eston. Ele vem para trabalhar a terra e ensinar o cultivo da terra. E junto com ele vem também um médico, Dr. Nelson de Araújo. Todos estes nomes são conhecidos aqui na nossa cidade e você conhece aí ruas, vilas, com estes nomes já são bem familiarizados. Depois vem também um professor. Então a caravana era formada de um pastor, um agrônomo, um médico e um professor. Estes quatro jovens recém-formados chegam ao distrito de Dourados. Dourados, na ocasião, era distrito de Ponta Porã. Você conhece essa história. E eles começam, então, o trabalho da missão Kaiowá em Dourados. Logo em seguida, eles começam também, na vila de Dourados, a pregar o Evangelho, a proclamar o Evangelho. O Evangelho é libertador, ele é transformador. Ele resgata a dignidade humana. E estes homens, imbuídos deste espírito missionário, eles começam então o seu trabalho aqui na vila de Dourados. Quando Dourados se transforma em cidade, desvincula de Ponta Porã e se torna agora a cidade de Dourados, nos idos de 1935, estes homens começam também a receber grandes responsabilidades na cidade de Dourados. Foram então fundar escola, temos aí a escola Erasmo Braga, depois o hospital evangélico e outros trabalhos como a Escola Vital Brasil. Mas o grande foco deles era a missão Kaiowá, que foi o primeiro órgão fundado por eles. A igreja nesse período, pregando o evangelho, anunciando o evangelho, vários pastores passaram por aqui. Missionários, pastores que vieram proclamar o evangelho nestas terras, entre eles o reverendo Josué Salles, o reverendo Marion Saidestrick, e assim são homens que marcaram a história da nossa igreja aqui em Dourados. Mas foi no dia 27 de maio de 1951, o presbitério lá do Triângulo Mineiro, lá de Minas, teve em Dourados e organizou a Igreja Presbiteriana de Dourados, 27 de maio de 1951.
Talvez você não saiba, mas primeiro a igreja existe como ponto de pregação, depois como congregação, para depois ser transformado numa igreja local organizada. Então é nesta data que a Igreja Presbiteriana de Dourados se torna uma igreja oficial organizada. E é por isso que nós estaremos comemorando, nestes dias, 62 anos de organização eclesiástica. Mas tem muito mais tempo disso, de trabalho presbiteriano aqui na cidade de Dourados. Você é nosso convidado. A Igreja Presbiteriana é uma igreja que zela pela palavra de Deus, pelo ensinamento correto das Escrituras, à luz da palavra de Deus. Nós cremos em profecia e revelação, mas essa profecia e revelação para nós é a Bíblia, é a palavra de Deus. Ela é a profecia, ela é a revelação de Deus para nós, para a nossa família. É a palavra de Deus que nos educa, que nos ensina. É pela palavra de Deus que nós conhecemos a Jesus. E o maior milagre de Deus acontece na vida do homem, que é o milagre da conversão, do novo nascimento, quando o Espírito Santo de Deus aplica a palavra de Deus ao coração do homem, gerando fé, gerando vida. Eu quero convidar você para acompanhar a nossa programação nesse fim de semana. No sábado, às 19h30, nós vamos ter o culto com a presença da banda do Exército e com o nosso pregador, reverendo Abelardo. No domingo, às 9h, nós temos a escola dominical. Eu ainda vou fazer aqui um programa especial sobre a escola dominical. Você precisa de conhecer a escola dominical. Reúne todos os domingos de manhã. O reverendo Abelardo, às 9h, no domingo agora, dia 26, vai estar falando para nós na escola dominical. Você vai ter a oportunidade de conhecer as frentes missionárias que a igreja está desenvolvendo no Nordeste brasileiro. E à noite nós vamos ter o culto de gratidão e louvor a Deus. Todos estão convidados, nossas autoridades, o povo de Dourados. Você é nosso convidado especial. Nós temos uma longa história nesta cidade. A história da igreja local, ela é escrita com dores, com lutas, mas também com alegrias. A história da igreja local é a história de famílias. Quantas famílias que serviram ao Senhor aqui e quantas que servem ao Senhor hoje. A igreja, ela tem esta alegria de trabalhar com as famílias, de levar o evangelho de casa em casa, de família por família, fazendo com que o reino de Deus se expanda. Jesus nos ensina a orar e a dizer: venha o teu reino. Você precisa de orar assim, para que o reino de Deus venha sobre a sua casa, sobre a sua família, para que o reino de Deus venha sobre o seu coração, trazendo alegria, paz, trazendo refrigério para a alma, para que o reino de Deus se estabeleça numa cidade como a nossa, diminuir as injustiças sociais, aumentar a promoção humana, da dignidade humana, porque o evangelho é o evangelho da graça de Deus, é o evangelho da salvação. Então você está convidado a participar conosco neste fim de semana desta programação especial de aniversário da igreja, 62 anos pregando o evangelho, testemunhando do amor de Deus e mantendo firme testemunho da fé, de que a Bíblia, somente a Bíblia e nada mais senão a Bíblia, é a palavra de Deus e a nossa única regra de fé e de prática. Então você é nosso convidado para estar conosco este fim de semana, neste culto especial, quando nós estaremos comemorando os 62 anos de aniversário de organização eclesiástica da Igreja Presbiteriana do Brasil, aqui em Dourados. Que Deus o abençoe, e nós vamos ter um intervalo, depois vamos para o último bloco do nosso programa de hoje.
Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Aos domingos, às 9 horas, Escola Bíblica Dominical. Às 19 horas, culto de louvor e adoração com pregação fiel da Palavra de Deus. Aos sábados, às 19h30, culto jovem. E todas as quartas, às 19h30, curso bíblico. Uma visão panorâmica da Bíblia, livro por livro. Venha e traga toda a sua família. Avenida Marcelino Pires, 2233, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3421-0381. Igreja Presbiteriana de Dourados, há 62 anos cuidando da família cristã e proclamando salvação em Jesus Cristo. A Igreja Presbiteriana Central de Dourados convida você e sua família para as programações dos seus 62 anos. Dia 25 de maio, às 19h30, culto de aniversário. Dia 26, às 9 horas, Escola Bíblica Dominical. E às 19 horas, culto de gratidão a Deus. Pregador especial, Reverendo Abelardo Nogueira Júnior, de Bauru, São Paulo. Olha, nós estamos chegando aqui no último bloco do nosso programa deste dia. Nós já fizemos aqui a meditação bíblica sobre como combater a ansiedade da vida, usando o texto de Jesus: não andeis ansiosos de coisa alguma. Já falamos sobre a história da nossa igreja aqui em Dourados e o convite para o aniversário da igreja. Neste último bloco, eu quero falar sobre como tem sido a nossa programação da igreja neste mês de maio, que é um mês voltado à família. A família é o nosso maior tesouro que Deus nos dá nesta vida aqui, no nosso dia a dia. É na família que nós passamos as maiores alegrias ou as maiores tristezas. A família é uma dádiva de Deus para nós. Então, neste mês de maio, toda a programação da igreja nós estivemos focando a família como uma dádiva de Deus para cada um de nós. E dentre as nossas programações do mês de maio, nós tivemos no sábado anterior, que foi dia 18, nós tivemos uma programação muito especial chamada Sábado Solidário. O que é o Sábado Solidário? O Sábado Solidário é uma ação humanitária que a igreja faz com seus profissionais de educação, saúde, então de atendimento médico, odontológico, de enfermagem, farmácia, também recreação com as crianças, histórias. Para as crianças, histórias bíblicas também, temos palestras, enfim. O Sábado Solidário é um atendimento a algum bairro, a alguma comunidade da nossa cidade. Neste sábado deste mês de maio, nós tivemos o Sábado Solidário lá na Congregação da Vista Alegre, na Rua Cafelândia, número 1730. Ali está a Congregação Presbiteriana do bairro Vista Alegre. Então, se você mora aí por perto, está convidado a participar destas programações. Tivemos um dia muito alegre, muito festivo. Foi um momento oportuno para atendermos ali aquela comunidade, inclusive cortes de cabelo também. A comunidade foi assistida, a igreja esteve presente ali. Você estará conferindo isso em algumas fotos que foram tiradas do evento para você tomar conhecimento de como foi esse trabalho. É sempre um trabalho muito alegre. Servir a Deus e servir ao próximo é sempre um trabalho gostoso, precioso, e a valorização da vida, da dignidade humana. A igreja tem sempre esse cuidado com a família. Nós temos várias outras programações voltadas à família que você vai conhecendo aqui neste nosso programa aqui pela TV
Grandourados. Ah, trabalho com as crianças, trabalho com os juniores, trabalhos com os adolescentes, com os jovens, trabalhos com casais, cursos para casais, cursos em diversas áreas da família. Temos também trabalho com idoso, um trabalho chamado Vaso Novo, que dá atendimento aos idosos, de forma que a igreja está atenta a todas as áreas da família e a todo o ambiente familiar e todas as necessidades também da vida humana. Mas o principal foco da igreja não é isso. O principal foco da igreja é a proclamação do Evangelho. Jesus disse: ide por todo mundo e pregai o Evangelho a toda criatura. Portanto, você que nos acompanha nesta programação, nós estamos encerrando aqui o nosso programa do dia, mas quero deixar um convite para você, para sua família, fazer uma visita à igreja, ouvir a palavra de Deus e participar das nossas programações. Deus ama você, Deus ama a sua família. Que Deus te abençoe, abençoe a sua casa, abençoe o seu lar e te dê alegria de viver. A alegria de viver está na comunhão com Deus. Deus nos criou para a sua própria glória. Quanto mais nós promovemos a glória de Deus, mais alegria Deus coloca no nosso coração. Deus te abençoe e até o nosso próximo programa.